O famoso leitão, né? Leitão barrado com a pontinha, delicioso, suculento, cheio de flocos crocantes, com delicioso chocolate. Por que que você tem que arrastar o S igual eles? Na boca, Batista. Agora é a hora do leitão. Era propaganda. Era a propaganda do Choquito. De dizer. Porque... Choquito, professora, é um chocolate com flocos crocantes, com um delicioso chocolate de estrela. Ai, me deu água na boca, mas agora está na hora do leitão. Você já foi publicitária também? Não, mas eu lembro dessa propaganda. Ah, você lembra dessa propaganda. Vamos passar por mais um pedágio. Pedágio. Portagens, não falam pedágio. Portagem. Quanto ficou, você não viu não? Ah, 7,710. 7,10, 7 conto. Para comer um leitão. É, bora ver se esse leitão realmente é o melhor leitão. Vale esses 100 quilômetros? Portugal. Mas onde você tirou essa informação que ele é o melhor leitão português? Eu já fui num dos melhores. Chama Leitão a Bairrada. É numa região da Bairrada. Que é essa aqui onde nós estamos. É. Só, e aí quando eu fui num restaurante, era um restaurante no meio do nada, numa cidadezinha minúscula. E aí tinha foto de Bill Clinton comendo esse leitão. Foi interessante quando eu vi. Bill Clinton? Pelé comendo esse leitão. Esse restaurante é bem famoso. Só que esse que a gente tá indo hoje é tipo, é o mais. Consegue ser melhor do que esse ainda? Porque quando eu fui no outro, o pessoal falou assim: ah, você tem que ir no Pedro dos Leitões. Então a gente vai ver se realmente é melhor do que o outro. Esse aqui é o tradicionalzão, que é em todos os. TripAdvisor, reviews, todos falam que é o melhor leitão. Pedrão tá no topo da linha. O Pedro tá no topo. Pedroca do leitão. Pedrão do leitão. Ele te conhece? Não, mas vai conhecer hoje. Clandestino Channel. Você vai se apresentar como o quê? Eu vou me apresentar como comedora de leitão. Eu sou expert de leitão. Comedora de leitão. Eu sou expert de leitão. Vou ver o que que eles dão. O que aqui é interessante é que aqui eles têm um negócio que chama bolota. Que na Itália é o que mais, é a mesma coisa que eles comem. Quando aquele prosciutto, San Daniele, prosciutto de Parma. O porco, ele é alimentado com, não sei como é que fala em italiano, mas aqui chama bolota. É tipo a noz que eles comem. Uhum. E dá o sabor diferenciado. Que também é o do sabor do porco preto. Que eles usam, que eles comem essa bolota. Então, vou perguntar como eles alimentam os leitãozinhos dele aqui. E se tem esse sabor. Mas ele compra o leitão ou ele também tem um alevamento de leitão aí que ele cria, mata e cozinha? É o terceiro. Esse aqui agora, melhada. Bussaco é uma mata da Bussaco, o parque da Bussaco.
Geralmente, para esses lugares serem maravilhosos, você vê que é um lugar bem, tipo, bem simples, bem antigo. Eles têm o... Eles cuidam dos seus animais, então eles que alimentam. Porque a maioria das vezes, quando você vai comprar uma carne boa, você pode comprar. Mas a alimentação do animal que faz toda a diferença, a qualidade. O gosto da carne depois. É, então provavelmente, com certeza, eles devem alimentar os leitõezinhos deles. E se não tiver até uma fazendinha de leitão. Porque se a quantidade é grande, se é tão famoso, lógico que ele deve ter um cuidado especial por eles. Especial por eles, pra alimentação deles, pelo bem-estar deles. Porque. Vem na cabeça a Ana falando: você comendo essa peça de picanha, isso não vem na sua mente um boi feliz no meio do pasto? Mas isso tudo é você também saber lidar, tipo assim, com ingredientes. Você não pode, tipo. É um respeito pela natureza. Então você não pode, tipo, pegar e. Maltratar os animais. Mesmo que você vai. Eu não sei se era aqui. Ah, não era lá. Mesmo que ele vai virar carne de panela depois. É, mas isso a gente é uma coisa que a gente já nasceu. É natureza. A natureza, a gente é carnívoro, a gente já nasceu. Tá certo. Não vamos ser hipócritas, né? Ah. Animalista hipócrita, né? Quer comer um negocinho lá e depois fica ali com a água, com a boca, aguinha na boca lá. Um gostinho de. É? Eu não quero comer um animal, mas quero sentir o gosto da carne lá no negócio que eles comem. Eu quero comer um beterraba com gosto de bacon. É. Ou seja, já o bacon. É. Aí é pior ainda, porque ela ainda tá imaginando o gosto da carne. É. Quer sentir o gosto da carne? É. Olha que gracinha aqui, ó. Tá vendo o leitão ali? Ah, ele tá botando no forno ali. Eu tô vendo a maneira bem antiga. Ele colocou no fogo a lenha. Aqueles fornos de pizza, parece, sabe? Olha lá, tem lá também, ó. Piquenique dos leitões. Ah, aqui onde os leitões vão fazer a baladinha deles. Tá lotado ali. Ah. Tá cheio. Mas a gente vai Pedro dos Leitões. Então a gente tá olhando que aqui tem vários leitões abarrados. Floresta dos Leitões. Isso aqui é a Rua dos Leitões. Big Street. Como é que leitão em inglês é? Suckling Pig. Suckling Pig. Que é ele. Ó, kebab de leitão. Nossa, kebab de leitão. Nossa, o rei do churrasco. E a gente vai tomar. Aqui não deveria ser pingo doce, deveria ser pingo do leitão, não? É, pingo do leitão. Pra ser mais tradicional? Brincadeira. Você sabe uma coisa que a gente vai ter que provar também? É o vinho daqui, porque o vinho abarrado é super famoso. Nelsoft. Não entendi ali, Nelsoft. A Sandes de leitão. Tem até Sandes, ó. Sandes é sanduíche. Típico da barrada. Olha o tanto de restaurante de leitão aqui. Outra aqui do lado. Flor da Barrada. Mais um aí. Hilário não sei o que lá das quantas. Restaurante Hilário. Bela Manina. Hilário da Barrada. Sandes leitão de assado. Leitão. Caraca. Nossa. Três Pinheiros. Ah, deve ser hotel, bem aí, ó. Hotel. É nesse exit aí, ó. Ok. Vamos lá. Vamos lá que a gente vai achar o Pedro. Petroca. Olha o Pedro dos Leitões. É! Caramba, aqui. É grande, hein? Nossa. Esse aí tudo aí? É, esse aí tudo. Bora lá. Deixa eu provar o Pedro. Pedroca dos Leitões. Olha. Vamos entrar aqui. Pelo jeito não tá cheio, porque o estacionamento tá grande, porque também a gente tá chegando agora meio-dia e 30, né? Pode, tem até Bom dia, tem até o senhorzinho. Bom dia. Obrigado. Coisa fofa. Chegamos. Vou colocar ele lá de baixo, porque eu não quero que meu carro mole, não. Espera. Uau, tô super feliz. Nossa, imagina agora comer esse leitãozinho. Vocês vão ficar participando de tudo. Só não vai sentir o sabor, mas a gente vai sentir por vocês. E a gente vai te mostrar como é gostoso esse leitão. Vamos lá então, minha barriga já tá roncando. Esse leitão é bom mesmo? Depois é com prazer. Depois é com prazer a mim. Os gostos não são todos iguais. É verdade. Os gostos não são todos iguais. Pode deixar, você volte, vou lá. Mas a fome é uma coisa que ajuda, né? É. Então, bora ver. É fome e a vontade de comer. É isso, então eu tô com as duas coisas. Junto as duas coisas deu certo. Vai ser maravilhoso. Obrigado.
fazer um videozinho aqui. Chegamos. Ah, tá filmando? Lá, já deu lá estrada. Gente, olha, chegamos aqui, ó. Pedro dos Leitões. Vamos lá. Conferir. Vai? Vai? Bem tradicional português, é tipo um queijo mínimo principal do Brasil. E eles servem na mesa, é uma coisa bem tradicional aqui. Esse queijinho fresco, com as azeitonas, que é bem tradicional daqui também, que ela tem um teor mais amargo do que o normal. É bem característico daqui, ela é bem pequenininha. O pão, que é um pão tradicional dessa região, é um pão bem artesanal, tá vendo? Uhum. É, as sardinhas com a manteiguinha e o risoles. Isso aqui é bem a típica mesa portuguesa de entrada. Esse queijo eu adoro, porque eu adoro pra tomar café da manhã. Aí você faz assim no copinho, né? É, ele não tem muito sabor, mas é super fresquinho com as outras coisas que são mais sabor. Então bota aqui, eu boto um pouquinho do azeite. Óleo. Azeite. Azeite. Não é óleo, se chama azeite. Deve ser uma delícia, ó. Deve ser um azeite português. E vamos lá. Esse queijo que eu amo. Vai, testando na Maria Braga. O azeite dá um tchan. Ficou bom? Parece meio uma palhadinha queijo. Muito bom. Uma ricotinha fresca. Delícia. Vai, agora tá. Vai. A gente vai filmar. Mas... Eu já provar agora esse vinho tinto espumante, que é a primeira vez. É bem tradicional dessa região? É o da região, tradicional daqui. Ah. Esse e o branco. Nunca provei vinho tinto espumante. Nunca? Nunca. Aqueles são novos sonhos desses. Nossa, olha que lindo. Meu Deus, que lindo. Me vem na cabeça agora, no Brasil tinha um... Ah, é porque eu não lembro o nome agora. Nossa, adorei. Provou? É diferente. Nossa, é porque a cabeça você acha que tá tomando vinho branco. Mas... É, não... tava errado. Confunde um pouco a cabeça, gente. A coloração é fantástica, né? Isso no verão, nossa. É, no verão é bastante. Agora, como em frio, é mais vinho daqui mesmo. Aí, né? O espumante não é tanto. Obrigada. Nada. Tem um vinho... Cidre Sararé, Sararé. Mas não é cidre. O cidre é aquele cidrado, né? A cidre é branco. Não, mas tem um vinho... Agora lembrando isso aqui, tem um vinho espumante no Brasil que eu usava muito no Réveillon. Ele é vermelho, assim, ele é tinto. Tinto. Sangue de boi. Tinto. Agora eu filmo a garrafa. É meu odd, mas é gostoso. Olha aqui a garrafa. Ele é bom. Tá vendo? Um vinho bruto, reserva, clássico dessa região da Barrada. Ele é muito refrescante, ele é zero pesado. Geralmente o vinho tinto é meio heavy, meio pesado, né? Ele é bem levinho esse aqui, ó. Desce umas três garrafas. Aprovado. Aprovadíssimo. Bom. A primeira coisa que chegou foi... Primeira saladinha, essa saladinha é bem tradicional, ela sempre vem. Tem o repolho, a cenoura, cebola, alface e laranja. Ele também é servido com batatas fritas e laranja. Só que a gente não pediu com batata frita, porque a batata frita é feita aqui, é maravilhosa. Só que eu prefiro comer com batata, a batata daqui é muito boa, cozida. Eu já comi com batata cozida. Ele é servido com as fritas, né? A tradição é batatas fritas. Que as batatas fritas, elas são feitas aqui. Eu estou puxando essa que eu não sei porquê. Ficou uma mistura de baiana, carioca, baiana, e carioca, português. É. Com sotaque very, meio British. Com as fritas. Ok. Foi engraçado, eu estava fazendo na feira. Acho que foi a feira de Berlim. Eu tava falando inglês no cooking show. Aí o cara falou tipo assim, nossa, como é tão lindo ver uma baiana falando inglês com sotaque de Salvador.
minhas apresentações, é tudo bem raiz. Bem raiz. Raiz, barril dobrado. Barril dobrado, vai. Papai é papai. Sim. Sim, molinho. Obrigado. Ok, obrigado. Sim. Sim. Ó, ó, deixa eu só fazer um barulho pra você já. Crocante, né? Crocância. Crocância. Isso é um gravy, né? Que é isso? É um molho, é um molho. É um molhozinho que eles fazem, que é de... o líquido que foi cozido, o leitão, eles botam pimenta do reino. E o velho arrozinho na Brasília. Muito obrigado. Obrigado. Então vamos lá. Quer batatinha? Quer batatinha? Esse batata é show de bola. Aprovou. Aprovadíssimo. Aliança. Aprovadíssimo. Hã? Aprovadíssimo. Por 15 euros. Isso é um menu dos doces, né? Esse é o menu de sobremesas. Pedro dos Leitões. O menu é pesado de couro, né? Carta de sobremesas. Acho que o menu deles é bonito. O papel é bom, ó, liso, ó. Ó. Não, o modo do menu, né? Não é? Faz uma diferença quando o menu é assim, bem, né? Dá pra ver como é que é a cozinha. Pega num papel assim, ó, todo, ó. Vizinho limpinho, a cozinha limpa, arrumadinha. Então, bora lá. Sobremesas. Tarte de limão, pudim, mousse de chocolate, baba de camelo. Baba de camelo? O que é baba de camelo? Não sei. No Brasil chama baba de moça, né? Leite, creme, torta de laranja, salada de natas do céu, bolo de bolacha, frutas. Ah, esse obrigada. É o menu, né? Esse é o menu. Bora lá. Gente, esse aqui é o menu que a gente não filmou antes, mas olha que lindo. Olha o peso disso. Tem um brasão aqui, ó. Mealhada, feito pelos leitões. Você abre. Aí tem as sugestões do sommelier, que a gente tomou esse espumante tinto. Foi maravilhoso. Olha o preço. Que barato. Sensacional esse espumante. Esse aqui é da Bairrada. A gente queria provar o da Bairrada mesmo, tipo um vinho local. Que é importante você vir pro local e provar um vinho da região, né? Esse aqui é o Álvaro Pedro. Dos Leitões. Dos Leitões. Nasceu, Leitões, Leitões, você fala? Nasceu 6 de março de 1903. 1903, cara. O lugar... Com 17 anos, partiu para o Brasil, onde desempenhou as funções de chefe de um vagão-restaurante no comboio que fazia ligação entre o Brasil e a Argentina. Regressou a Portugal e continuou no seu ramo, trabalhando em vários hotéis. Nossa! Ah, ainda tem uma ligação com o Brasil. Em 1941, constrói seu primeiro estabelecimento que funcionava em uma seção de mercearia. Leitão, né? Nos anos 1949, inaugura Pedro dos Leitões. 1949, esse restaurante aqui. É esse daqui? Desde 49 tem esse restaurante? 1949, é. Caramba. Muito tempo, né? Hoje tem capacidade para 430 pessoas, oferecendo espaço amplo e confortável. Leitão assado à Bairrada. Uau. Interessante, aí tem as entradas aqui, a sopa, tem o leitão é 52 o quilo, tem a isca do leitão, que não tem aquela parte com osso, a cabidela do leitão, deve ser tipo a galinha de cabidela, a sorda de leitão, a sorda é um prato bem típico aqui, a sorda, os acompanhamentos, tem as carnes, tem a milanesa, lombinho de porco, bife Wellington, mas eu não vim aqui pra comer um bife Wellington, né? Isso a gente come na Inglaterra, com foie gras, tipo assim. Isso aqui a gente come lá, né? Coisa que, sei lá, um pub mediano você vai conseguir achar? É. Hum? Não vai. Ó, tem até picanha na grelha,
costelas de novilho. Deve ser interessante as outras comidas, mas tipo assim, vem pra cá, tem mariscos, né, frutos do mar, arroz de linguiça de bacalhau. O menu é bem vasto, ó. Tem um sandes de leitão que a gente viu no caminho, que tinha vários que tinham sandes de leitão, né? Sete contas. O próximo vez a gente vem aqui, pede uns três sandes desses. Obrigada. O que você vai pegar? Conseguiram achar? Tá. Não, obrigado. Sim, obrigado. Então aqui tem os queijos, frutas, sobremesas. Ah, tem as caras, ó. A sobremesa romântica. Olha isso aqui, parece meio que tiramisu, ó. Você vai gostar disso. Gelado de baunilha, caramelo, chocolate e frutos secos com bolacha crocante. Mas aqui tem frutos secos. Tarta de uísque com nata e uísque, coberto com gema de ovo e açúcar caramelizado. Vinheta baunilha, gelado de baunilha, não. Eu adoro esse creme catalano. Você gosta? É um creme brulee? Não, não. Quando é bem feito, é bom. Cheesecake. Olha o tiramisu. E é que tem mesmo, cara. Tem o tiramisu. E aqui é a parte de criança. Esse é com café? Tem café nele? Ah, tem sabor de café. Quer provar um desse? Vamos testar um tiramisu em Portugal. E um dia a gente vai viajar para conhecer o melhor tiramisu do mundo. Eu comi um maravilhoso em Veneza. E a gente um dia vai fazer esse tour para ver onde tem o melhor tiramisu. Esse aqui também eu gosto. Esse é o sorvete, né? Ou é só o limão? Esse é o limão gelado. Mas não é sorvete, não. É o sorvete, não, sorvete. É, sorvete, é. Limão gelado e sorvete. Bora pedir tiramisu. Dois ou um? Não, bora pedir um só. Talvez eu vou pedir um desse aqui, só pra ver se... Uma coisa diferente, natas do céu. Meu. Olha, tem um tamanho. Como é o nome disso? Isso é uma sobremesa bem regional, que chama Morgado do Bussaco. Nunca provei, mas fiquei super empolgada em provar, porque ela é feita só de nozes e de mel. Bora ver isso aqui, ó. Isso aqui parece uma baba de moça, ó. Meu pai eterno, bora ver. Morgado da Bussaco. Botou um pedaço grande na boca. Yeah. Eu no meu clássico tiramisu, né? É uma delícia. Gostoso? Era meio geladinha. E é interessante porque você acha que ela vai ser muito doce, porque ela é feita só com mel. E ela não é extremamente doce. Ela é uma delícia. Meu Deus. A doce também tá crocante. Aprovado? Uhum. Que delícia. Prova aqui pra você ver. Deixa eu filmar você agora. Isso com cafezinho. Acho que combina é branco com café, né? Porra, velho, né? Ela não é enjoativa, você acha que ela vai ser doce zona? Não, delícia, geladinha assim. Eu adorei essas camadas. Agora o que dá o chan, essa partezinha que parece tipo um custard. Descoberta boa, hein? É, você me achou? É. É diferente. Português. Ai, eu te dou uma. Bora ver as camadas. É engraçado que eles fizeram em três camadinhas, sim, tá vendo? Sim, sim. O biscoito tá embaixo. Geralmente o tiramisu não é assim, não. Não. Tem que pegar até embaixo pra ver. Aí você pega os três, né? Meu Deus, isso tá com a cara de lenhar, velho. Bom.
Esse é o meu doce preferido. Esse tá parecendo mais pavê. Mas e o café? Do que tirar misturo. Tem café, né? Tá delicioso. Corta aí. Não é a maneira tradicional de fazer tiramisu. Não. Não, isso tá fazendo pavê. Eles botaram até um caramelo de café embaixo. Ah, tá delícia. Não tá aparecendo? É que tá parecendo um sopa, parecendo pavê. O sabor tá gostoso, né? Mas isso não é tiramisu. Não. O sabor tá ali. Se eu fosse italiano chato, mandava devolver. É. Isso é pavê, isso não é tiramisu. Igual o de ontem lá, o... A gente tá sendo muito crítico. É igual o linguine de ontem, né? Você vai servir linguine e... Não, você vai servir espaguete falando que é linguine, pera lá, né? Não, não tá ruim. Mas não é tiramisu. Não, é pra ver. Esse aqui tá gostoso. Fazer com nozes crocantes. Mas a gente não vai comer isso de jeito nenhum, porque vai embalar. Grande, né? Muito grande, velho. Tá bom, hein? Bom, pelo menos não sabe. Só pra fazer um moço. Tipo assim, na ponta da mironga do cabulete. Eu acho que isso aqui tá melhor que isso. Tá. Tá. Eu acho que tá. Ah, isso. Só falta o cafezinho. Não, mas eu vou continuar. E a conta? Vamos continuar a pé da estrada. A sobremesa tava tão gostosa que a gente, ó. Tá parecendo que você tá levando um leitão aí dentro, né? Mas como foi? Foi delicioso, tava maravilhoso, tava uma delícia. Tava muito bom, muito bom. Muito bom. Não consigo nem falar direito, vou rolando. Eu tava no lugar de boas férias. Muito obrigada, tudo bom. Boa hora. Então? Foi nota 10, viu? Foi justamente o que a gente esperava, valeu, não? Valeu, super a viagem. Valeu a pena, eu recomendo a vocês que vão vir aqui a Portugal. É um lugar diferente, distante um pouquinho, mas vale a pena. Não, comer. Distante depende de onde você esteja. É, se você está em Lisboa, tipo... É mais longe. Então, vale a pena se você vier para o norte, se você for entre Lisboa e Porto, parar no meio do caminho, comer um leitãozinho aqui e continuar a estrada. Top, gostei. Dicas do Clandestino Channel, Luciana Dark. Oh, yeah! O nosso canal. Siga o nosso canal. Vou botar nosso subscribe. Vou botar nosso priquitinho sem bunda. É muito importante isso pra gente continuar fazendo as viagens e mostrando tudo que tem de melhor no mundo e mais gostoso. Suculento e maravilhoso. Beijo.